Capítulo 5. Passadas estas coisas, havia uma festa dos judeus, e Jesus subiu para Jerusalém. Ora, existe ali, junto à porta das ovelhas, um tanque, chamado em hebraico Betesda, o qual tem 5 pavilhões. Nestes, jazia uma multidão de enfermos, cegos, coxos, paralíticos, esperando que se movesse a água. Porquanto, um anjo descia em certo tempo, agitando-a, e o primeiro que entrava no tanque, uma vez agitada a água, sarava de qualquer doença que tivesse. Estava ali um homem, enfermo, há 38 anos. Jesus, vendo-o deitado e sabendo que estava assim, havia muito tempo, perguntou-lhe: Queres ser curado? Respondeu-lhe o enfermo: Senhor, não tenho ninguém que me ponha no tanque quando a água é agitada, pois enquanto eu vou, desce outro antes de mim. Então lhe disse Jesus: Levanta-te, toma o teu leito e anda. Uma festa representa uma festa psicológica, em que meditamos sobre o que queremos. Jerusalém significa estar em paz, ou a consciência de paz. Jesus subindo para Jerusalém significa serenar a mente e contemplar a paz. Betesda é um refúgio de paz. Você entra em repouso quando desliga sua consciência do mundo e pensa em Deus e suas leis. Aquiete as engrenagens da sua mente e pense no Espírito vivo, todo-poderoso dentro de você. Nesse momento, está no tanque de Betesda. Os 5 pavilhões representam nossos 5 sentidos. As evidências dos sentidos negam aquilo por que rezamos. Além disso, estamos impregnados de todos os tipos de limitações e falsas crenças, através dos 5 sentidos. As esperanças, sonhos, aspirações e ideais que não conseguimos realizar constituem a multidão de enfermos, cegos, coxos, paralíticos dentro de nós. O portão ou mercado das ovelhas significa que a prece é como um mercado em que trocamos uma coisa por outra. As ovelhas representam os estados admiráveis que desejamos incorporar. Consequentemente, devemos comprar ou trocar o ânimo de carência pelo ânimo de opulência, o sentimento de doença pelo sentimento e imagem de saúde perfeita. Pode-se chamar a mente consciente de mercado, em que podemos comprar, vender ou trocar ideias, conceitos, desejos, falsas crenças, dúvidas, etc. O homem comum dos 5 sentidos, que julga pelas aparências e se envolve apenas com fenômenos externos, parece estar sempre esperando que algo aconteça, sem saber que o poder criativo é interior e lhe permite dar vida às ideias e desejos do coração. A Bíblia diz que um anjo agita o tanque. A palavra anjo provém de angelus, significando uma atitude da mente, nova ideia ou desejo que aflora em seu coração. O desejo agita o tanque, que é a mente. Você não terá paz verdadeira até que o desejo seja realizado. Ao ler este livro, talvez seu desejo seja o de cantar na televisão, mas descobre que seu caminho está bloqueado. Talvez esteja atormentado por dúvida, ansiedade, medo. Talvez permita que as sugestões negativas de outros o deixem deprimido. A Bíblia diz que o primeiro que entrava sarava de qualquer doença que tivesse. Você deve compreender, de uma vez por todas, que ninguém pode realmente entrar no tanque, presença de Deus, na sua frente, pela simples razão de que seu próprio pensamento é o único poder. As sugestões dos outros, a mente da raça,
As suas crenças não têm qualquer poder sobre você. As condições externas e as sugestões dos outros não constituem uma causa. Você teria primeiro de permitir a si mesmo absorver o pensamento negativo. Você é o primeiro no tanque, quando sabe que Deus é único e indivisível. Essa presença é unidade. Não há divisões nem conflitos nela. Além do mais, não há nada que possa desafiar a onipotência quando você pensa em Deus e seu poder curador. Está com o Todo-Poderoso, com a própria onipotência. Então, é realmente Deus pensando e seu pensamento ou prece deve e vai se concretizar. Todo medo e pensamentos negativos do mundo não podem agora entrar em sua mente, porque você está concentrado em Deus, o Onipotente. Sendo assim, como pode alguém privá-lo do seu bem? É por isso que está escrito: um com Deus é uma maioria. A fonte é amor, não conhece medo. Trovard diz: não pode haver dois infinitos, já que um anularia o outro. Você está sempre ouvindo algumas pessoas dizerem: a culpa foi de John. Ou então, se não fosse por Mary ou Susan, eu teria sido promovida. Tais pessoas estão sempre culpando os outros por seus problemas e infortúnios. Em linguagem bíblica, estão dizendo: pois enquanto eu vou, desce outros antes de mim. Quando você reza por uma cura, permite que as estrelas se interponham em seu caminho? Concede-lhes primazia, dizendo que devido à configuração dos planetas, não pode ser curado agora? Se tal acontece, você está tendo pensamento duplo e não reconhece a supremacia do único poder. Sua lealdade está dividida e nada acontece. Tem um conflito na mente. Faça uma parada interior e creia no Deus que criou as estrelas. Por que adorar uma confluência de átomos e moléculas no espaço? É assim que você penetra no tanque da sagrada onipresença, que para sempre arde seu lampião de amor em seu coração, mantendo a luz da vida eternamente em seu caminho. Ninguém pode dizer "eu sou" por você. É a primeira pessoa do presente. Se falar para sua irmã, pode dizer "você é". Quando fala na terceira pessoa, diz "ele é" ou "eles são". Uma das pessoas que fazia o nosso curso sobre o Evangelho de João disse a si mesma: possuo o poder de dizer "eu sou". Ninguém pode dizer isso por mim. Creio agora que eu sou o que desejo ser. Vivo, caminho e tenho meu ser nessa atmosfera mental. E nenhuma pessoa, lugar ou coisa pode chegar antes de mim ou impedir-me de ser o que desejo ser. Pois assim me acontecerá, de acordo com a minha crença. Usando essa prece, ela teve uma demonstração extraordinária. Deixe de conceder poder e circunstâncias externas ao tempo, outras pessoas e ao mundo de efeito. Deixe de encarar um efeito como causa. Há apenas um poder, o espírito dentro de você, sua própria percepção ou consciência. Se deseja ser o primeiro no tanque, pare de transferir o seu poder interior para outros. Deixe de adorar deuses ou ideias estranhas. Aceite agora sua plenitude e perfeição. O anjo que agita o tanque ou consciência é o seu desejo de saúde. O homem impotente é o homem que não sabe onde está o poder. Acredita que está fora dele. Na medida em que desperta gradativamente para a verdade do seu próprio ser, compreende que a presença curadora é interior e que pode alcançá-la quando quiser. Os 38 anos na simbologia numérica, ou ciência da Bíblia, representam a convicção da presença de Deus e o amadurecimento espiritual. O número 30
se refere à trindade ou funcionamento criativo da nossa própria mente. O 8 significa a capacidade do homem de elevar-se cada vez mais alto, através do conhecimento das leis mentais e espirituais. A trindade para a cura é a seguinte. 1. Reconhecimento do poder espiritual como supremo e onipotente. 2. Seu desejo de saúde. 3. Acreditar e sentir sua saúde perfeita, sabendo que o Todo-Poderoso reage de acordo com a sua fé e aceitação mental da ideia de saúde perfeita. O número 8 é somado quando a cura ocorre. O 8 é composto por dois círculos, representando a interação sincronizada ou harmoniosa das mentes consciente e subconsciente, ou ideia e sentimento. Quando o desejo e a natureza emocional concordam, não há mais qualquer conflito entre os dois, e se segue uma cura. Todos os que estão lendo este maravilhoso capítulo da Bíblia podem agora aplicá-lo e operar maravilhas em sua vida. A ordem de Jesus, ou sua própria razão iluminada, levanta-te, toma o teu leito e anda, é a sua própria convicção interior lhe falando, dizendo que está curado. É a ordem interior. Você toma o seu leito, verdade, e caminha sobre a terra, como um homem livre. Tudo isso acontece no sabá. O sabá é a certeza interior, ou sensação de serenidade, que se segue à prece. É nesse ponto de consciência que você está despreocupado, tranquilo e imperturbável, porque sabe que tão certamente como o sol se levanta pela manhã, assim haverá uma ressurreição do seu desejo. Quando se acredita no coração, não se pode dizer como, quando, onde ou através de que fonte. Quando se alcança o final da jornada mental, em termos psicológicos, não se diz como. Por exemplo, quando você chega a Chicago, não diz como cheguei aqui, está lá. Ao caminhar, na sempre disponível presença de Deus e viver na atmosfera espiritual, você está sempre no sabá. Imediatamente o homem se viu curado e, tomando o leito, pôs-se a andar. E aquele dia era o sabá. Milhões de pessoas celebram o sabá por fora, pensando que é um pecado, meter um prego numa madeira e coisas assim. Tudo isso é absurdo. Essas pessoas não sabem que o sabá é interior, não percebem que o sabá é celebrado todos os dias, quando o homem habita na consciência do bem, verdade, beleza e abundância, sempre disponíveis durante todo o curso de sua vida. Vamos cobrir os pontos essenciais do resto do capítulo, explicando os versículos fundamentais e evitando as repetições, na medida do possível. Muitos dos versículos se sobrepõem e já foram analisados e explicados antes. Meu pai trabalha até agora e eu trabalho também. É necessário haver cooperação e concordância entre os dois níveis da mente para uma expressão harmoniosa de nossos ideais. Não deve haver conflito ou contestação em nosso lado emocional ou intelectual. Ambos devem concordar. Quando os dois sincronizam e concordam sobre qualquer coisa, esta se torna decidida e é manifestada. Se você pensa em acordar às 5 horas da manhã, antes de dormir, o nível mais profundo da mente irá despertá-lo. É uma ilustração bem simples do significado da passagem acima referida. E ao pai ninguém julga, mas ao filho confiou todo o julgamento. O filho significa ideia, pensamento, mente ou expressão. É a nossa própria mente que julga e condena. Como um homem pensa no coração, assim lhe sobrevém. Julgamos a nós mesmos, pelos pensamentos ou conceitos que fazemos de nós.
na forma por que ouço, julgo. O que ouvimos? Ouvimos boas notícias a respeito de nós mesmos e dos outros ou acalentamos atitudes negativas? A fim de que todos honrem o Filho do modo por que honram o Pai. Todos honrem o Filho significa que devemos ter um conceito mais elevado em nós mesmos. Devemos nos apegar a esse conceito, envolvê-lo em amor e depois incorporá-lo. Se não estamos radiantes, felizes, elevados e alegres, não estamos honrando o Pai. Eu nada posso fazer de mim mesmo. Na forma por que ouço, julgo, o meu juízo é justo. Esse versículo significa que a mente consciente e racional do homem não é criativa. É o ego subjetivo do homem que tem a resposta, vê tudo, sabe tudo. Nosso juízo é justo no sentido de que a ação e reação são iguais. O homem fixa a lei da mente em ação, baseado em seu próprio julgamento. Toda a ação mental, como as decisões a que se chega, as coisas sobre as quais se raciocina, tudo ocorre na mente consciente. O absoluto não raciocina. O juízo e a conclusão, alcançada em sua mente, provoca a reação automática da lei, de acordo com a decisão ou pensamento. Se o seu juízo ou decisão é sábio, você experimentará a sua justa reação. Se você erra em seu julgamento e comete um equívoco grave, experimentará a resposta ou justa reação, que algumas pessoas chamam de vingança. Não há desequilíbrio, nem favoritismo na lei. Ação e reação são sempre iguais, e todos nós sabemos ou devemos saber disso, de nossa própria experiência. Examinais as Escrituras, porque julgais ver nelas a vida eterna, e são elas mesmas que testificam de mim. Os homens estudam as Escrituras e citam-nas livremente. Conhecem a letra da lei, mas carecem do Espírito da lei, que dá vida. A adoração de Deus deve ser uma consciência interior, e não apenas rituais, cerimônias, formas e liturgias ou citações bíblicas. Deve haver uma elevação mística interior. Um desejo sincero de estar unido com o Pai, em espírito e amor. Então, certamente, se seguirá a revelação. Porque se de fato cresceis em Moisés, também creríeis em mim, porquanto ele escreveu a meu respeito. Moisés significa extrair das profundezas nosso desejo, objetivo ou ideal. Se acreditamos na realidade do desejo ou ideal, sabemos que ele já existe em outra dimensão da mente. Deveríamos acreditar em Deus ou nosso bem, por nosso desejo, quando realizado. Salva-nos de qualquer dificuldade. É o nosso Salvador.